Então estejamos com o Dr. Luiz Carlos Pereira. Obrigado. Boa noite a todos. Que as bênçãos do nosso irmão maior, nosso Senhor Jesus Cristo, permaneça neste ambiente e principalmente dentro dos nossos corações. O tema, vou explicar para vocês como é que foi a escolha do tema de hoje, não é? A cada dia eu consigo ainda me impressionar, né? Já não devia, né? Se eu tivesse a fé do tamanho de um grão de mostarda, como disse o Cristo, né? Eu não me impressionaria mais tanto com as chamadas deusidências, né? Eu não chamo de coincidência, chamo de deusidência. Mas, programando o estudo da noite de hoje, eu já tinha acertado tudo, né? Porque eu tinha feito um estudo sobre as três negações do Pedro, né? Simão Pedro, estava tudo certinho. E aí, tudo tranquilo, já estava ali cadastrado. Até que eu escutei uma palestra, falando sobre uma página desse livro, O Espírito da Verdade, e de uma mensagem do mentor desta casa, professor Eurípides Barçanufo, não é? E aí eu escutei aquela palestra, fiquei absolutamente impactado, não é? E esse livro, né, não sei, acho que a maioria aqui conhece, né? É um livro antigo, foi publicado em 1961, né? E já tem 57 anos, né? E ele é, O Espírito da Verdade, é um estudo correlato, paralelo, feito por várias entidades venerandas, como o Dr. Bezerra, Eurípides, né? Emmanuel, André Luiz e outros tantos, né? Sobre passagens do Evangelho segundo o Espiritismo, né? E aí, naturalmente, né, eu fui ver no Evangelho qual era o item que Eurípides estava estudando, e nós vamos ver, né, vocês vão perceber, sem eu saber, sem eu ter nenhuma noção do que aconteceria aqui, né, que a página que abriu os nossos trabalhos é exatamente a essência, tanto do Evangelho, da página do Evangelho, como também do comentário do professor Eurípides Barçanufo, que é essa condição de atendermos ao bem, da urgência para nós, espíritas, os trabalhadores de última hora, não é? Aceitarmos esse convite milenar, né? E como disse a nossa companheira, não apenas frasearmos, não apenas raciocinarmos, intelectualizarmos a doutrina espírita, mas em especial colocá-la em prática, não é? Através das nossas atitudes, né? Então eu queria fazer essa explicação para que vocês percebessem como a espiritualidade trabalha carinhosa e caridosamente com todos nós, não é? Mudando e como nós temos que ser flexíveis. Talvez um dos nossos maiores, eu não gosto muito dessa palavra, mas vou usar, né? Um dos nossos maiores defeitos, não é? Seja a nossa inflexibilidade, a nossa dificuldade em aceitar as mudanças, que o Livro dos Espíritos, o Evangelho, chama de vicissitude, não é? Que durante muito tempo eu acreditei ser problema, obstáculo, né, dificuldade, mas a palavra vicissitude quer dizer também mudança. Então, como nós somos inflexíveis, aliás, Santo Agostinho diz que os espíritos que reencarnam na expiação e provas são rebeldes à lei divina, ou seja, têm uma certa inflexibilidade, se nós não mantivermos aberta essa possibilidade, esse canal de comunicação com a espiritualidade, nós vamos perder o direcionamento deles, não é? Então foi exatamente isso que aconteceu. E o capítulo do Espírito da Verdade é o 12º, que fala, que tem por título Em Plena Era Nova,
não é? E é verdade, não é? É um anúncio de Eurípides para um alerta, um chamamento para todos nós que estamos já vivenciando essa era nova desde 161 anos atrás, não é? Para ser mais exato, 161 anos, um mês e três dias, né? Completou no mês de abril, agora desse ano, 161 anos da chegada do Consolador prometido à Terra. Consolador prometido por Jesus no Evangelho de João. Com a sua humildade marcante, ele não disse que enviaria um outro Consolador. Ele disse que Jesus afirmou que ele rogaria ao Pai. Isso me impressiona profundamente, porque é o governador espiritual da Terra, preside os destinos de todos os seres há 4,5 bilhões de anos, e ele não toma decisões pessoais assim. Não, eu vou, pode deixar que eu vou fazer, vou acontecer, não é? Eu rogarei ao Pai para que ele vos envie um outro Consolador. Por que outro? Porque o primeiro é quem? O primeiro e mais absoluto é ele próprio, não é? O Espírito que veio dar exemplo de fraternidade, de justiça, ou como cantou o coral aqui, né? Do amor incondicional. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Porque a lei antiga dizia assim: amai-vos uns aos outros como a si mesmos. Mas como a gente não sabe amar nem a si mesmo, na maioria das vezes a gente ama de forma egoística, né? Então o parâmetro é diferente. Então esse capítulo em plena era nova vai referenciar, né, o capítulo 18, item 9. Então, antes da gente ver o comentário do professor Eurípides, nós vamos lá no Evangelho, né, no capítulo 18, item 9. E aí vocês vão ver a correlação com essa página de Emmanuel. Todos os que reconhecem a missão de Jesus dizem: Senhor, Senhor. Mas de que serve lhe chamarem mestre ou senhor se não lhe seguem os preceitos? Serão cristãos os que o honram com exteriores atos de devoção e ao mesmo tempo sacrificam ao orgulho, ao egoísmo, à cupidez e a todas as suas paixões? Então vejam que aqui o comentário, né, esse comentário normalmente era feito pelo próprio Kardec, depois da passagem evangélica, e no final de cada capítulo, nós sabemos, havia a instrução dos Espíritos. Então, já que eu falei do professor Eurípides, o outro professor, né, Hippolyte Léon Denis Arrival, que, escutando uma palestra também, eu tive essa informação que eu achei interessante, foi o primeiro missionário professor da Terra, né? Allan Kardec. Antes dele não teve, depois teve, aí temos até o Eurípides, né? Mas até a chegada do professor, nós não tivemos filósofos, né? E vários gurus e etc., mas como professor, foi o professor Hippolyte Léon. Então ele está comentando, né, de que serve nós honrarmos, louvarmos Jesus, não é? Dizermos que somos cristãos, que o adoramos, que achamos ele um ser extraordinário, né? E não temos como que modelo e guia, como nos alerta a questão 625 do Livro dos Espíritos, né? Quando Kardec vai perguntar à espiritualidade quem é o espírito mais perfeito que Deus nos tem, a pergunta também é sempre, as perguntas de Kardec são de uma sabedoria infinita, né? Que ele não diz assim, nos ofereceu, né? Quem é o espírito que Deus nos ofereceu como o espírito mais perfeito? Não, ele nos tem oferecido. Ele colocou num desenvolvimento, porque Jesus foi, é e sempre será o nosso modelo, não é? Nosso modelo e guia. Então,
O que que adianta nós dizermos, não, eu aceito Jesus como meu Salvador, como aquele que veio para sofrer e purgar os nossos pecados, e não modifico nenhuma das minhas atitudes, não é? De que serve isso? E é exatamente essa condição que foi alertada também na página que abriu os nossos trabalhos, não é? Porque o que que adianta nós agirmos assim e não atendermos a cada um destes pequeninos, daqueles que sofrem, daqueles que choram, daqueles que estão sem referenciais, daqueles que estão se suicidando, não é? Por falta de um sentido da vida, quando nós temos esse manancial, esse tesouro incrível que dá sentido a todos os acontecimentos da nossa vida, não apenas as coisas que nós consideramos boas, né? As coisas favoráveis, mas quando nos visita uma enfermidade, uma dificuldade, uma vicissitude, um problema, se nós temos como referência o Evangelho, nós sabemos que aquela dor, aquele sofrimento, primeiro, tem uma causa que é justa, como vai nos afirmar o Evangelho segundo o Espiritismo no capítulo 5, não é? Porque se a gente está sofrendo alguma coisa e a gente acredita que Deus, além de ser a inteligência suprema do universo, também é a bondade e a misericórdia suprema do universo, ele não permitiria que nada nos visitasse se não fosse para o nosso bem, não é? A questão 132 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta assim, qual o objetivo da encarnação? Deus nos impõe a encarnação para que cheguemos à perfeição. Claro, a perfectibilidade relativa que o professor Eurípides vai falar. Mas vejam, nós não estamos aqui para pagar, para sofrer, para quitar boleto, né? Porque parece sempre uma relação comercial, né? Quando se fala do objetivo da vida, não, a gente está aqui para pagar o que a gente fez na outra vida. A gente tem que aturar, a gente tem que aguentar. E vejam bem, fazer o bem, não é ter uma atitude passiva, uma atitude frágil, não assertiva perante as situações. É se colocar, muitas das vezes, falando de forma firme, mas com ternura, não é? Aquilo, por exemplo, que nos incomoda. Porque eu não sei se vocês sabem, tem alguns colegas médicos aqui, que eu conheço e tal, mas o nosso aparelho digestivo, ele não tem enzimas, tem várias enzimas ali, né? Tem o ácido clorídrico, tem pepsina, tem um monte de substância, pancreatina, né? Que elas são responsáveis pela quebra do alimento, pela assimilação e etc. Mas a gente não tem, por exemplo, nenhuma enzima que digere sapo. Não tem. Tem? Você já viu alguma? Alguma enzima que digere sapo? Não tem, não é? Então, o que que acontece? A pessoa vai engolindo os sapos, né? Vai engolindo o sapo. A pessoa fala uma coisa, eu falo, não, mas eu tenho que ser cristão. Eu tenho que perdoar 70 vezes, 7 vezes. Aí vai engolindo, o aparelho digestivo não tem essas enzimas, né? Que eu chamaria de saponinas, talvez, né? Não, se bem que saponina já existe, né? Mas enfim, não tem essas enzimas, né? Aí na primeira oportunidade a pessoa faz uma crítica a você e tal, tal, tal. Aí você vomita aqueles sapos todos, eles saem todos coaxando assim. Não é? A gente não tem essa condição. Então, não é para engolir sapo. Não é para engolir sapo. Isso é fazer o bem. A sua atitude é intolerável. Não é? Eu não aceito a sua... Não é para revidar, ninguém está falando aqui, tem que tomar cuidado, né? Que a pessoa às vezes pega um contexto, né? Pega um texto, vira contexto, não, vira pretexto e aí vai embora, né? Vai chegar em casa hoje soltando os sapos todos, não é assim? Calma,
calma, vamos com calma, né? Mas é naturalmente para falar. Saber falar, como se colocar, né? Mas em especial não aceitar. Isso é fazer o bem. Sabe por que é fazer o bem? Porque se ninguém fala para essa pessoa, não é, que ela está sendo invasiva, que ela está, de alguma maneira, atingindo as suas condições mais íntimas, violentando a sua sensibilidade, ela vai continuar espaçosa, vai continuar, né, agressiva, invasiva e etc. Não é? Ofensiva. Se ninguém dá um tranco, entenderam? Eu estou falando isso para a gente entender o que é fazer o bem, não é? E se a gente tem... Vamos voltar à questão 625. Jesus é o nosso modelo e guia, não é? Não é o nosso modelo e guia? Vocês já viram no Evangelho Jesus engolir algum sapo? Alguma passagem que ele engoliu o sapo? Em todas ele falava. Todas ele, não tem uma... Aliás, a única passagem que ele ficou em silêncio mesmo foi perante Herodes, não é? Porque o Herodes queria brincar com ele, queria que ele fizesse mágica e etc. E aí o silêncio também é uma resposta, não é? O silêncio é uma resposta, meu filho. Você não tem nem condição de imaginar, né, quem está na sua frente. Você está querendo brincar, né? Mas com Pôncio Pilatos, não. Ele tem um diálogo belíssimo com Pôncio Pilatos, né? Ele pergunta assim: isso que você está me perguntando é de você mesmo ou foram os outros que te falaram? Isso tem uma importância muito grande, porque se foi de você mesmo, vai ter uma resposta. Você está dizendo que eu sou o rei dos judeus, não é? Você está falando isso de você mesmo ou é pelo que você escutou pelos outros? E aí ele dá uma resposta mal criada, Pôncio Pilatos, aí Jesus dá uma resposta de acordo, não é? Porque se fosse pelos outros, era uma resposta. Se fosse dele mesmo, já mereceria uma atenção, uma dedicação diferenciada. Com um soldado que agrediu, que deu tapa, não é, na frente do Herodes, Jesus ficou calado, ficou passivo. Ele olhou profundamente nos olhos do soldado e perguntou assim: se algo fiz ou falei que está errado, me corrijas. Mas se nada do que falei, não é, eu, ou fiz, está errado, por que me bateste? Devolveu o outro lado, né? Dar o outro lado da face, aquilo que ele ensinou teoricamente, nesse momento ele na prática demonstrou. Recebeu uma bofetada, e é uma coisa humilhante, que ele estava amarrado, né? Estava ali manietado, sem nenhum tipo de reação, recebeu uma bofetada, não é? Então qual a resposta dele? Assertiva. Veja que ele não engoliu o sapo, não é? Ele devolveu: por que você está me batendo? Eu fico pensando até hoje, passaram 2000 anos, como é que está a consciência dessa pessoa, né? Talvez ele esteja fazendo palestra espírita, né? Quem sabe, né? Por esses centros aí, né? Ou presidente de casa espírita, eu não acredito, não. Eu acredito mais em palestrante mesmo. Principalmente as melhores coisas. As melhores coisas, né? Então vejam, fazer o bem também é se colocar, é se posicionar, tá? Para a gente não misturar as estações, né? Então a prática do bem é nós colocarmos os nossos sentimentos em cada atitude. Vamos continuar aqui com o comentário do Evangelho. Serão seus discípulos os que passam os dias em oração e não se mostram nem melhores, nem mais caridosos, nem mais indulgentes para com seus semelhantes? Ou seja, a pessoa frequenta um templo religioso durante 10, 20, 30, 40 anos, né? Não se torna melhor em nada dessas condições. Continua inflexível, continua, né, intolerante, irracível, né, raivoso, colérico, insatisfeito. E aí, esse é o questionamento. O que adiantou a frequência nessa casa? Pelo contrário, vai ser um fator de
agravamento dos sofrimentos posteriores, não é? Após o desencarne, imagina, você teve a oportunidade de receber esse manancial, esse medicamento, mas não o quis tomar durante tantos anos. Então, em vez de ser um atenuante, vai ser um fator agravante, como está lá no livro Céu e Inferno, né? Código Penal da Vida Futura. Vai ser um fator agravante. Então, tudo aquilo que a gente recebe é a chamada multiplicação, não é? A multiplicação das sementes, na parábola do semeador, não é? Também está explicitado isso. Se está caindo essas sementes, estão caindo num solo árido, num solo rochoso, ele não cresce. Mas isso não serve de desculpa, não é? Dizer assim, ah, não, mas é porque eu sou assim. Isso lembra sempre aquela síndrome da Gabriela, né? Ah, eu sou assim, eu nasci assim, meu temperamento é assim, vou morrer assim. Absolutamente. O objetivo da encarnação, como diz a questão 132, é chegar à perfeição. Se a gente não se esforça na busca desse aperfeiçoamento, estamos o quê? Desperdiçando esse tempo. Estamos não atendendo ao bem. Não. É uma pergunta, né? Ele fez uma pergunta. Então, aos seus semelhantes? Não, porquanto, do mesmo modo que os fariseus, eles têm a prece nos lábios e não no coração. Pela forma, poderão impor-se aos homens, não, porém, a Deus. Em vão dirão eles a Jesus, Senhor, não profetizamos isto? Não ensinamos em teu nome? Não expulsamos em teu nome os demônios? Não comemos e bebemos contigo? Ele lhes responderá, não sei quem sois. Na verdade, não é Jesus que vai responder isso. Na verdade, é a nossa consciência. Né? Porque quando nós adentrarmos no camarim após o sepulcro, eu gosto muito dessa imagem, trazida por um espírito amigo, né? Quando a gente entrar no camarim, depois do desencarne, né? A gente vai entrar num camarim. Vocês sabiam disso ou não? Posso dar informação para eles? Pode. Tá. A gente vai entrar num camarim. O ator entra no camarim depois do espetáculo e faz o quê? Hein? Ele tira a roupa do personagem. Não é? E aí ele foi rei, príncipe, agora, né? Agora estamos na moda, né? Príncipe, princesa, né? Achei tão lindo, né? O casamento. Vocês acharam lindo o casamento? Lá da realeza, hein? Não viram, não? Perderam, né? Pois é, eu fiquei... E eu estou falando de sapo, né? Também falei de sapo, porque o príncipe, no dia seguinte, com certeza, né? Virou sapo, né? Mas, enfim, a pessoa se vestiu de um personagem durante 10, 20, 30, 50, sei lá, 80 anos, depois vai para o camarim e vai ter que tirar a maquiagem. Vai se defrontar com o espelho da verdade. Não é? E aí, olha quanta desilusão, a palavra desilusão. Por isso que é melhor a gente se desiludir aqui. Parece que a palavra tem um tom pejorativo, mas não tem, não. É muito importante que nós nos desiludamos, porque se iludir de que já atingimos determinado patamar, determinadas virtudes, isso é muito ruim. A humildade é justamente nós nos reconhecermos pequenos perante tudo. Como nos disse a página de Emmanuel, quando ele vai dizer, definir o que é humildade, a definição mais bonita que eu já vi, é de Emmanuel, é reconhecer-se pequeno, minúsculo perante tudo, perante a criação. Não é? Então é melhor que a gente se desiluda aqui. Não tenha, não carregue ilusões, até porque, desencarnando, essas ilusões, elas terminam, né? Quer dizer, você vai para o plano espiritual exatamente de acordo com a sua condição exata. Pergunta. Boa noite. Fala, Fátima, prazer. Uma coisa da minha consciência. Essa condição
Já entendi. Deixa eu responder. Ela tá questionando essa coisa da autoafirmação de que a gente é pequenininho e isso pode caracterizar uma baixa autoestima, né? Uma sensação de pequenez. Mas já fomos ajudados, você deve ter prestado atenção na nossa companheira, quando ela trouxe aquelas frases maravilhosas do Chico e da Madre Teresa, quando a Madre Teresa afirma assim, perante tudo eu sou uma gota no oceano, porém, sem essa gota o oceano seria menor. Deixa eu terminar, ainda não terminei. Aí, o equilíbrio é entender que nós somos seres em aperfeiçoamento, em estágios ainda bem primitivos. É nesse sentido. É se colocar no sentido que a gente está. Por exemplo, como eu falei, afirmei aqui, o Santo Agostinho, quando caracteriza os planetas, a ordem dos planetas, né? Capítulo 3 do Evangelho, ele fala mundos primitivos, mundo de expiações e provas, agora está entrando... Estamos entrando na fase da regeneração, depois vem mundos felizes e outros que a gente nem imagina. Tá? Então é uma escalada evolutiva. Nessa escalada evolutiva a gente está no segundo degrau. Né? E ainda quando ele fala, a característica comum do espírito que vem para cá é um espírito rebelde à lei. Por isso que a gente tem como dois paradigmas de homem... Um no Antigo Testamento, chamado Adão, e outro no Novo Testamento, chamado Jesus Cristo. Não é? Um é o que acha que pode, é o que acha que é mais do que realmente é, que tira Deus do centro das suas cogitações e bota ele mesmo. Entenderam? Já, como diz Paulo de Tarso, né? Paulo de Tarso nas suas epístolas, ele diz que Jesus é o novo Adão, não é? A palavra Adão quer dizer homem, né? Homem, homem, mulher, independente do gênero, né? Adão quer dizer homem. Então, Jesus é o novo Adão. E Jesus, quando se apresentava, ele falava como filho do homem, não é? Interessante. O professor Humberto Roden diz que, quando ele falava isso, ele queria dizer assim, aquele que vem depois do homem que fracassou, não é? E esse... Espírito que veio nos dar a lição, o caminho, né? Como vocês cantaram, o caminho, a verdade e a vida, ele afirmou assim, o caminho é nós nos colocarmos numa posição de inferioridade ao Criador. Entenderam? Ao Criador. Então, Jesus, em inúmeros momentos, inúmeras passagens, ele se colocava nessa condição. De mim mesmo... Não sei nada. Tudo que aprendi, aprendi com meu pai. Como eu falei aqui, quando ele promete o consolador, ele diz, ah, não vou mandar. Se fosse a gente, ah, pode deixar, eu sou governador do planeta, vou mandar. Por decreto, né? Medida provisória, não. Medida provisória lá não tem. Mas a gente ia ser prepotente. Não, pode deixar que eu mando, né? Em todas as condições, ele se coloca numa posição de subserviência ao Criador. Entenderam? Mas sabendo quem ele é, sabendo quem ele é. Eu sou a luz do mundo, eu venci o mundo, eu sou o sal da terra. Entenderam? Nessa condição de saber aonde está. Então, não sei se eu te respondi, a posição de equilíbrio é não se colocar nem acima, nem abaixo. Não é? Paulo de Tarso, que eu citei aqui, tem outra frase que mostra esse caminho, esse ponto de equilíbrio, né? O caminho do meio que os budistas ensinaram, que Buda ensinou 400 anos antes de Jesus, né, como ponto de equilíbrio, e que Jesus também veio ratificar, claro, Buda é um ministro do Cristo, né? Então Jesus disse assim, o reino de Deus está no meio de vós, no ponto de equilíbrio. Né? Então Paulo de Tarso tem uma frase que ele diz assim, não sou digno de ser chamado apóstolo, mas pela graça de Deus, eu já sou o que sou. Ele sabia o que ele era. Entendeu? No final da existência, no início ele estava perdido, estava desarvorado, não é? Mas quando ele aceita a subserviência ao Cristo, já não sou eu que vivo.
mas o Cristo, ou seja, as lições de Jesus é que são o meu norte, né? Nesse momento ele consegue adquirir essa condição. E numa outra frase, só para terminar, para a gente não perder muito tempo nisso, porque senão a gente não vai falar de tudo. Numa outra frase ele diz assim: nada sou, mas tudo posso naquele o quê? Que me fortalece. Entendeu? É se colocar nessa condição de subserviência. Eu não sei se eu expliquei, mas... Tá. Ótimo. Mas olha. É. É. Mas isso é. Deixa. Fátima, né? Então, Fátima, é, numa palestra pública, até isso que eu estou fazendo com você é condenável por muita gente, né? Não, a gente não deveria condenar nada, não é? Porque uma coisa é o estudo sistematizado, não é? Onde é franqueada a palavra e essas dúvidas, aqui na casa deve ter um monte, né? De estudos assim, onde a pessoa pode. É, você imagina, porque se todo mundo apresentar dúvidas como você, né, numa condição de palestra pública, às vezes a pessoa não escuta que está lá atrás, né, perde um pouco o norte, né, e nem sempre, e a gente vai acabar fugindo do tema. Não é? Então tem que seguir. É, me lembrei da frase do Emmanuel para o Chico, né? Disciplina, né? A gente tem que ter disciplina. Em outras reuniões, onde possa ser franqueada essa coisa, eu até aconselho que você frequente também, porque aí você tem mais essa possibilidade. Que bom. Tá bom, que bom que eu consegui. Não. E toda a fragilidade, né? Acreditem ao estudante aqui, né? O pessoal chama que a gente é palestrante, mas a gente é estudante, né? Claro. Certo. Então vamos continuar. É, não sei quem sois, afastai. Isso é Jesus falando, né? Percebendo que esses espíritos que não seguem apenas louvam com os lábios, né? Como Jesus também numa outra parte do evangelho vai dizer assim: esse povo, aliás, ele repete uma frase do Antigo Testamento: esse povo me louva com os lábios, mas mantém muito longe de mim o coração, não é? Então é essa preocupação do Cristo de que haja uma consonância entre aquilo que é proferido como certeza, como meta de vida, e a prática, não é? Como vai nos aconselhar, por exemplo, um espírito que veio de outra constelação, de outro planeta, né? Bem mais adiantado, já que a gente falou de provas e expiações, né? Um espírito chamado Alcíone, no livro Renúncia, não é? Que veio da constelação de Sírios, né? E aí ela veio nos ensinar evangelho, como fazer com o evangelho. Ela referencia que existem templos lá no planeta que ela vive, em homenagem a Jesus, o nosso Cristo planetário. Lá tem outro Cristo planetário, né? Deve ter outros Cristos que do sistema solar de lá e etc., mas existem templos dedicados a Jesus, lá no planeta onde ela reside, né? Então ela afirma que nós temos, no livro Renúncia, do Emmanuel, né? Um romance maravilhoso, ela diz que o evangelho precisa ser, em primeiro lugar, conhecido. Conhecido. A gente precisa conhecer, ler muito o evangelho. Em segundo lugar, meditado. A gente tem que meditar. Parar um tempinho, porque ninguém, né, não é na hora de dormir, pegar o evangelho, naquela hora que já está dando quase sono, né? A pessoa está quase caindo, capota, o livro cai para o lado, né? Não. Meditar cada passagem, o que também é aconselhado por Kardec, na introdução do Livro dos Espíritos. Ele fala que nós precisamos de silêncio e recolhimento no contacto com todas as passagens do
evangelho e com todas as passagens da doutrina espírita. Silêncio e recolhimento, que é a meditação, né? Que é a meditação. Em terceiro lugar, depois de nós lermos e meditarmos, nós precisamos sentir. Sentir. Né? Nessa passagem aqui do mordomo infiel, parábola do mordomo infiel. O que, que eu tenho a ver com essa passagem? Não é? O que, que isso veio... Eu estou falando do mordomo infiel porque uma vez a espiritualidade me trouxe ela para responder um anseio meu. Eu fiz um questionamento à espiritualidade e eles me disseram assim, leia a passagem do mordomo infiel. E aí eu fui ler a passagem do mordomo infiel, era exatamente o que eu estava precisando. Não é? Então, meditar, sentir, quer dizer, contextualizar. E por último, diz Alcione, nós precisamos praticar. Colocar em prática, que é tudo aquilo que a gente está vendo aqui. Não é? Então, é essa preocupação do Cristo. Afastai-vos de mim, é a nossa consciência que vai dizer, olha, não fiz nada daquilo que eu me propus, ou muito pouco, né? Não vou dizer nada para não deixar ninguém deprimido aqui, né? Mas fiz 10%, 20% da minha programação reencarnatória. Quando a gente entrar lá no camarim, né, da morte, a gente vai, pode dizer isso. Afastai-vos de mim, cujo coração destila ódio e fel, que derramais o sangue dos vossos irmãos em meu nome. Que fazeis corram as lágrimas em vez de secá-las. Para vós haverá pranto e ranger de dentes. O pranto é a tristeza, né? É a tristeza da gente ver que não cumpriu. Mais uma vez, mais uma encarnação, a gente teve tantas oportunidades, não é? E não as aproveitou com o devido entusiasmo. Eu gosto muito da palavra entusiasmo, né? Que a palavra na etimologia quer dizer entelos, ou seja, ter Deus criando, conduzindo as nossas atitudes. Entusiasmo é exatamente isso, a gente colocar nossa vontade, nosso vigor na prática dessas vivências. Porque não é apenas o ensinamento do Cristo, mas também a sua vida. Não é? Eu dei o exemplo aqui de como ele viveu cada ensinamento. Ele dava o ensinamento e em algum momento você vai ver que ele vivenciava aquilo. No caso de dar outra face, eu falei aqui com relação ao soldado que o agrediu. Né? No caso do perdão das ofensas, que ele falou, né? Prescreveu para todos nós, perdoai 70 vezes, 7 vezes, etc. Né? E tal, Pedro queria saber se era 7 vezes. Não, é 70 vezes, 7 vezes. Quando é que ele foi dar a lição maior de perdão? Quando ele está lá, ensanguentado, não é? Abandonado, traído, injustamente julgado, já tinha lancetado, né? Longino já tinha metido a lança no coração dele, e ele olha para cima e diz, pai, perdoa-os, eles não sabem o que fazem. Então Jesus, para cada ensinamento que ele trouxe, ele vivenciou. Por isso que é necessário que a gente tenha também esse conhecimento, e tanto quanto possível, claro, né? Ninguém vai querer agir de acordo com o Cristo planetário, mas dentro da nossa limitação, né? Dentro do nosso modus operandi, o quanto que a gente pode fazer? Se é um milionésimo, como disse a Madre Teresa, né? Uma gotinha, mas é uma gotinha que vai descedentar, né? Vai te matar a sede de alguém, de carinho, de colo, de atendimento, de atenção, não é? Então já é uma atitude. E aí vamos então ao professor Eurípides, né, que ele vai comentar essa passagem do Evangelho. E ele começa com uma advertência muito séria, né, que foram as pessoas que deixaram a terra, que desencarnaram e chegaram do lado de lá de mãos vazias. Há criaturas que deixaram na terra como o único rastro da vida robusta que usufruíram na carne, o mausoléu esquecido num canto ermo do cemitério. Não é? A única lembrança dessas pessoas é quando a pessoa passar lá no mausoléu, está o nome dela, fala, ah, não, aqui, Maria está enterrada aqui. Não é? A única herança que vai deixar, né? Vai ser isso, vai ser um mausoléu. Pode ser um mausoléu lindo, né? Todo ornamentado, de ouro, etc., né? Mas sem nenhuma essência, sem nenhuma substância. Nenhuma lembrança útil.
Não deixou nenhuma lembrança útil. Vejam, o espírito André Luiz, médico, não é? Médico. Então, a princípio, a medicina, né, veio para aliviar os sofrimentos, né, diminuir as dores, a princípio, né? E tal, minimizar, atenuar o sofrimento dos seres humanos. Mas o que realmente contou na avaliação do espírito André Luiz quando ele adentra nosso lar? O que que contou? Foram as 6 mil consultas, porque está tudo computado. Tudo. Se alguém pensa assim, ah, ai, estou aqui entre quatro paredes, só eu e o celular e o Wi-Fi, então ninguém está vendo. Ninguém está vendo quais são as páginas que eu estou entrando, graças a Deus, né? Só se tiver um hacker. Tem hacker. Lamento informar, mas tem um hacker espiritual. Não é? Que está vendo tudo, está computando absolutamente tudo. Então, no caso de André Luiz, ele deu 6 mil consultas gratuitas durante a sua existência. Dessas 6 mil, a nossa irmã falou da ingratidão, né? Dessas 6 mil, 15 pessoas continuavam lembrando dele. 15 pessoas, ainda reencarnadas, continuavam gratas a ele e orando pelo André Luiz. E essas orações batiam lá no centro de recepção de orações da colônia Nosso Lar. Em cima dessas 15 pessoas gratas, ele conseguiu uma condição de iniciar o processo de renovação no plano espiritual através do trabalho. Quando a gente aqui está ansiando pela aposentadoria, não é? Não é isso? Tem o neto de um conhecido meu, que ele foi perguntado o que ele queria ser quando crescer. Se ele queria ser médico, bombeiro, policial e tal. E aí tudo ele falou, não quero. Não. Policial, Deus me livre, vai tomar tiro. Bombeiro vai se queimar. Médico vai dar plantão. Tudo, advogado, tudo ele dizia não. Falei, mas o que você quer ser? Quero ser aposentado igual o vovô. Não trabalha, ganha dinheiro, ainda tem tempo para brincar comigo. Né? Então esse é o anseio da maioria, né? Quando chega no plano espiritual, o anseio é trabalhar. Muda completamente a ótica, né? Então essas 15 pessoas orando pelo André Luiz fizeram com que ele tivesse a condição de iniciar o processo de trabalho. Não foi o que aconteceu com Eurípides, né? Que até o último momento trabalhou em prol do próximo, criou lá a escola, Allan Kardec, né, e várias, morreu atendendo as pessoas na gripe espanhola. Não é? Diz 40 anos de trabalho em favor do próprio. Não teve problema nenhum. Né? Hoje em dia dirige lá o Hospital Esperança, né, e continua trabalhando, né, sem solução de continuidade. Nenhuma lembrança útil, nenhuma reminiscência em base de fraternidade. Nenhum ato que lhes recorde atitudes como padrões de fé. Nenhum exemplo edificante nos currículos da existência. Nenhuma ideia que vencesse a barreira da mediocridade. Olha só como ele é. Como os espíritos superiores são assertivos. Né? Será que tudo que nós estamos fazendo não tem um certo grau de mediocridade? Não é? Ou nós estamos colocando um plus a mais, né? Exemplo, irmão Jacó no livro Voltei, né? Um trabalhador excelente, por um lado, né? Da doutrina espírita, né? Fred Figner foi um diretor da Federação Espírita Brasileira, né? Doou grande parte do seu patrimônio, ele era rico, mas ele doou grande parte do seu patrimônio para a divulgação da doutrina espírita, né? Mas chega no plano espiritual de uma forma muito aquém do que ele imaginava. Lembra do camarim? Né? Ele chega, esperava uma coisa, mas ele não viu a luminosidade dele. Né? Tinha uma professorinha
que veio lá de um subúrbio todo iluminado e ele ficou assim, meio humilhado com aquela situação, né? Enfim, ele confessa no livro, Voltei, que faltou ternura nas atitudes. O algo a mais, aquilo que Jesus recomendou, se alguém te pedir para caminhar 1.000 passos, caminha 2.000. Se alguém te pedir a túnica, dá também o manto. É o plus, é o algo a mais, é sair dessa mediocridade, não é? Porque muita gente vem ao centro espírita, não é o caso aqui, né? É de outros centros, né? Mas faz tudo, né? Aquele feijão com arroz, né? Tal. Para bater ponto, né? Entra na mesa mediúnica, não, vou bater ponto na mesa mediúnica, eu vou fazer. Não coloca o coração. Aonde estiver o vosso tesouro, aí estará o vosso coração. Se a gente não coloca o coração, a gente vira medíocre, né? Nenhum gesto de amor que lhe granjeasse sobre o nome o orvalho da gratidão. A terra conservou-lhe a força apenas o cadáver, retalho de matéria gasta que lhe vestira o espírito e que passa a ajudar sem querer no adubo as ervas bravas. Usaram os empréstimos do pai magnânimo exclusivamente para si mesmos. Quando a gente quer saber o que é bem e o que é mal, né? A nossa irmã também comentou sobre isso, bem ou mal, o ministro de nosso lar, Sanzio, é um dos ministros da colônia Nosso Lar, no livro Ação e Reação, ele define o bem e o mal para a gente, né? Ele diz assim, quando a gente quer justiça, segurança, felicidade, prazer apenas para a gente, isso é um mal. Quando a gente quer essas coisas para a gente, não tem direito, tem direito, né? A gente também tem direito. Para a gente e também para os outros, na mesma proporção, este é o bem. Olha a diferença, né? Essa a linha demarcatória entre o bem e o mal. Entre o bem e o mal, né? Então, a gente usar exclusivamente para nós, né, esquecendo de estendê-los aos companheiros de evolução e ignorando que a verdadeira alegria não vive isolada numa só alma, pois que somente viceja com reciprocidade de vibrações entre vários grupos de seres amigos. Até na natureza, não é? A ciência ficou, ainda está sob o comando do materialismo, mas está terminando, né? Essa condição da prevalência, da ditadura do materialismo nas academias, não de ginástica, né? Nas academias de universidade. Até porque, assim, o mercado está ficando cada dia mais difícil para o materialismo. Não sei se vocês sabem, né? Para o materialista, o mercado de trabalho está diminuindo bastante, assim, a possibilidade dele continuar sendo materialista. Aliás, eu vi uma palestra aqui, eu revi, estava comentando com o nosso companheiro, da Luísa Matias, né? Luísa Matias, né? Doutora Luísa Matias, em 2008, aqui nessa casa, né? Aqui nessa casa. É uma beleza, né? A gente vê na internet, né? 2008, passaram 10 anos e eu fiquei encantado com a palestra dela, né? As coisas tão bacanas que ela coloca, né? E tal. Aliás, recomendo a todos, quem não conhece, né, ir lá na página do Eurípides, né, e tem um monte de gente boa, tem Luiz Mário, tem a Luísa, tem só fera. Aliás, eu não sei, depois que eu vi, eu falei, não sei por que o Gilberto continua me chamando, né? É porque a lei é de justiça, amor e caridade, né? Então, como ele tem muita caridade, né, então ele continua me chamando, mas só tem gente fera. E a Luzia, 10 anos atrás, ela falava assim, o materialista devia se chamar, pelo menos, energicista, né? Porque já se comprovou que matéria não existe, né? Na concepção que a gente tem, quando Einstein formulou aquela equação maravilhosa da relatividade, colocou matéria de um lado e energia do outro, né? E agora a gente ficou sabendo que 96% de toda a matéria que existe no universo, 96%, a gente não
não sabe o que, que é, não tem como detectar, só sabe que ela existe. É chamada matéria e energia escura. Não sei se vocês já ouviram falar. Tudo aquilo que a gente vê, né, essas constelações, as galáxias, né, isso tudo forma só 4% da condição material. Não é? 96% é uma matéria que a gente não conhece. Não conhece. Aí vejam a beleza do plano espiritual e do Consolador, né? Consolador Prometido. No livro dos Espíritos, não vou pegar aqui porque a gente não tem tempo, mas no livro dos Espíritos, a questão 36, Kardec pergunta sobre matéria, né? E os Espíritos respondem assim: existem formas de matéria que desconheceis completamente. 1857. Questão número 36. Agora a gente foi conhecer a tal da... Que a ciência não conhece ainda, não tem aparelho para definir, só sabe que ela é necessária para manter essa forma de expansão do universo, né? É necessário que exista essa matéria escura, mas a gente ainda não sabe direito o que é isso, né? Então a pessoa se afirmar materialista hoje em dia, ela está perdendo terreno, não é? Porque tudo, na verdade, é essa energia criativa, né, trazida pelo arquiteto do universo, que é Deus, né, ou construída pelo arquiteto do universo, né? Aí, olha a advertência do Eurípides. Espíritas, muitos de nós já vivemos assim. Ele está sendo otimista com a gente. Já vivemos assim, né? Não vivemos mais, né? Entretanto, agora os tempos são outros e as responsabilidades surgem maiores. O Espiritismo, a rasgar-nos nas mentes acanhadas e entorpecidas, largos horizontes de ideal superior, nos impele para frente, rumo aos cimos da perfectibilidade, aos cumes da perfectibilidade. Ele está tocando na questão 132. Deus nos impõe a encarnação para que nós cheguemos a essa perfectibilidade. A humanidade ativa e necessitada a construir seu porvir de triunfos nos conclama ao trabalho. O espírito é um monumento vivo de Deus, o criador amorável... Não, perdão. O espírito é um monumento vivo de Deus, o criador amorável. Honremos a nossa origem divina, criando bem como uma chuva de bênçãos ao longo de nossas próprias pegadas. Irmãos, olha a advertência que ele faz aqui para a gente. Que muitos de nós estamos mergulhados nisso aqui. Irmãos, sede os vencedores da rotina escravizante. Quem de nós não está, de alguma maneira, né, algemado a essa rotina escravizante, fazendo sempre as mesmas coisas? E já que a gente falou da equação de Einstein, ele fez uma advertência muito séria com relação a isso, a rotina. Ele afirmou, o grande sábio da ciência, né, Albert Einstein, ele afirmou o seguinte: para mim, loucura é fazer sempre as mesmas coisas tentando obter resultados diferentes. Olha que advertência. E a gente faz a mesma coisa. A Luzia Matias disse que assim, tem pessoas no Centro Espírita que ficam 10, 20, 30, 40 anos dizendo assim: o meu problema é fulano. Né? Passa 10 anos, e aí, minha filha, como é que está? Ó, meu problema é fulano. Meu problema, 30 anos, 40 anos, o problema é sempre a circunstância, o chefe, o marido e etc. Está, né, sempre fora o problema, não é? Está sempre projetando. E nunca vai resolver, né? Porque se o reino... Tem gente que pensou e lembrou aí, né? Vocês conhecem alguém assim? É bom não falar. Vamos manter a caridade, né? A misericórdia, né? Pensaram, mas não falem o nome dela, ou da pessoa, né? Por favor. Então, sede os vencedores da rotina escravizante. Em cada dia renasce a luz de uma nova vida, e com a morte, somente morrem as ilusões. Olha o que eu falei aqui do camarim.
com a morte só morre as ilusões, porque a gente vai chegar no plano espiritual exatamente como é. Então, a questão da humildade, é melhor a gente reconhecer agora, por isso que na questão 919, né, Allan Kardec pergunta assim, qual o meio prático, já que a gente está aqui para se aperfeiçoar, né, qual o meio prático mais eficaz de nós progredirmos e resistirmos à atração do mal? Resposta, um sábio da antiguidade já vo-lo disse, ó homem, conhece-te a ti mesmo. É só através do autoconhecimento, né? É que nós vamos atingir isso aqui, né? A gente não vai chegar no plano espiritual com essas ilusões. Estou terminando. O espírito deve ser conhecido por suas obras. Olha aí. Não foi tudo que a gente falou? Atender ao bem? Ninguém vai chegar, ah, eu era espírita. Eu conheci o Gilberto Gilson, eles eram maravilhosos. Convivi com eles, são seres angelicais, né? A carimba aqui, o green card, por favor. O Gilberto tem certeza que se ele tivesse aqui, ele carimbava meu green card para entrar aqui no plano espiritual, não é? Não é assim? Não tem privilégio. Por isso que Jesus falou das virgens loucas, né? O azeite acabou, né? Você não acumulou o azeite, a vela apagou, não tem como pedir emprestado do outro. Terminando, é necessário viver e servir. É necessário viver, meus irmãos, e ser mais do que pó. Vejam que advertência. Do pó viestes, ao pó retornareis. A grande diferença vai ser o interstício. O que, que nós faremos no aproveitamento desta abençoada reencarnação? Única. Única, irrepetível, porque é o momento da transição em que serão separados o joio e o trigo, os da direita e os da esquerda, os bodes e as ovelhas. Para que lado nós queremos ir? Com certeza, para o lado de nosso Senhor Jesus Cristo. Muito obrigado.